Aí, Otávio e Lamas, vocês queriam saber como que é o som do meu carro? É um Pioneer com Bluetooth, MP3, auxiliar, ele não tem CD. Nas portas tem alto-falante Bravox, é na verdade um kit 2 vias, alto-falante e Twitter. E atrás também tem alto-falante e Twitter. E no porta-malas ele tem um subzinho. Eu vou ligar para vocês verem.